Bom dia, rapaziada. Bom dia, galera. Bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Dependente da hora que você vai estar vendo esse vídeo aí. Galera, quero iniciar esse vídeo hoje. Tô saindo aqui de... Paranavaí, sentido novamente a Lobato aí. Mas hoje eu vou fazer um vídeo curto aí. Quero tá dando início no vídeo aí, mandando um salve aí para o Danda, o Danilo, de Nova Esperança, o Danda da Mula. Lá de Nova Esperança, amigão, meu parceiro aí, a gente trabalhou junto aí. Valeu, cara, um abraço pra você aí. Tudo de bom aí. Tudo de bom na... Começo tudo de bom na rodagem pra você aí. Valeu, valeu, Danilo. Eu conheço pro Danilo, agora ele veio com o Danda da Mula, de Nova Esperança. Ai, Danda. Valeu, meu amigo, um abraço pra você aí. Um abraço a você e todos os companheiros da rodagem aí. E a toda a galera que travega aqui na 376. Valeu, galera. Então, galera, quero pedir também mais uma vez aí pra vocês tá se inscrevendo no canal aí. Se inscreve no canal aí, tá? Deixa seu joinha, deixa seu like aí. Ativa o sininho aí, galera, pra você receber a notificação aí. Beleza? Ativa o sininho, galera, pra você receber a notificação. Quando a gente postar um vídeo novo aí, você já, o YouTube já manda pra você aí a notificação do vídeo aí. Valeu, galera. Então é isso aí. Aí, galera, você que é aí que eu mando um alô aí, um abraço pra você aí, falando de você aqui nos vídeos aí. É só fazer os seus comentários aí, dar o seu nome certinho aí, ó. A gente vai estar divulgando o seu nome, falando o seu nome aqui no canal. Beleza, galera? É isso aí, galerinha. Então vamos pegar sentido aqui a Lobato. Que liga é Lobato. Positivo, galera? Valeu, Danilo, um abração mais uma vez pra você aí. Danda da Mula. Ah, é nada, garoto. Galera, o Danda, esse Danda da Mula aí, o Danilo aí de Nova Esperança, quando ele começou a trabalhar com caminhão, rapaz, é a primeira vez que ele começou a trabalhar com caminhão, a gente foi pra Piabiru. Tava trabalhando em Piabiru. Ele pegou um caminhãozinho, acho que um 15-16 aí, do Tarso aí de Nova Esperança. E aí tava eu, ele e o Bigu. O Tarso ligou e falou, ó, o meu motorista aqui, mas ele não é muito bom não. Ele nunca trabalhou não, mas vocês dão as explicações pra ele lá que ele aprende. Ele deixa com nós. Aí foi eu, ele e o Bigu, rasguemos pra Piabiru, fazendo a duplicação lá. Chegou lá, cara. A primeira viagem nós deu umas explicaçãozinhas pra ele, a básica, né? É assim, carrega, vai lá, os caras tá lá, papá encostando a acabadora, basculou. Às vezes a máquina vai empurrar, às vezes você vai erguer, vai abaixar e vai... Beleza. Aí a primeira viagem foi assim. A segunda viagem, o fim da peste, rapaz, já veio, já carregou, já partiu, descarregou. A terceira já veio sozinho. E o menino deu bom, rapaz, não estragou na capação não, o bicho é feroz. Não é à toa que hoje ele tá aí com o caçambão aí, ó. No cavalinho. Valeu, menino, é isso aí, corra atrás do seu sonho mesmo aí. Valeu, Danilo, mais uma vez um abração pra você aí, garoto. É isso aí. Ah, galera, antes que eu me esqueça, já quero agradecer também a todos vocês aí que estão compartilhando meus vídeos, a todos. Eu não vou citar nome porque eu posso estar esquecendo o nome de alguém, aí não é legal. Então eu não vou citar nomes, mas eu tô falando todos vocês que estão compartilhando meus vídeos, eu tô mandando no zap aí, ó. Vocês que estão fazendo comentário aí no canal aí, ó. Muito obrigado a todos vocês. E é isso aí, galera. Vamos continuar compartilhando o vídeo aí, ó. Com os contatos de vocês aí. Vamos compartilhar, vamos fazer os comentários aí. Eu quero ver esse canal explodir mesmo nesse Brasilzão de meu Deus aí. E vocês vão comigo, não vou sozinho não, tá? Vocês é que tá levando o canal pra frente aí. Muito obrigado a todos vocês, tá? A todos vocês, não tô deixando ninguém pra trás. A todos que estão compartilhando aí, tá? Que estão fazendo comentário, que estão assistindo meu vídeo.
e é inscrito no canal, que não é inscrito, eu tenho certeza que você vai se inscrever no canal também. Você que está vendo o vídeo pela primeira vez aí, ó, dê o seu like aí, dê o seu joinha aí, tá? Ativa o sininho, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações aí, galera, beleza? Você que está inscrito no canal e não recebe os vídeos, é porque você não ativou o sininho. Vai lá e ativa o sininho lá que você vai estar recebendo as notificações dos vídeos aí. Valeu, galera, é isso aí. Esse é o recado que eu queria dar aí. E vamos se inscrever, galera. Vamos pôr esse negócio pra frente aí. Valeu? Então, galera, graças a Deus, deu um... Ontem à tarde, hoje é segunda-feira. Hoje já é segunda-feira, dia 30, né? De novembro. É, galera, o ano já foi, hein? Quem fez, fez. Quem não fez, vamos aguardar pro próximo ano aí, né? Então, galera, já são... Hoje é segunda-feira, 8h35 da manhã. É, ontem à tarde, domingão, aí deu uma chuvadinha aqui na nossa região. Foi pouca, mas graças a Deus, já deu uma melhoradinha, deu uma apagada na poeira já, né? Mas eu tenho fé em Deus que vai vir mais chuva pra nós aí. Estamos precisando de chuva. Invernada aí, ó, tudo morrendo aí, ó, tudo seco. Então a gente precisa de uma chuvadinha boa aí. Tá vendo? É, galera, aqui em São João do Caiuá não choveu não, ó. Aqui tá tudo seco aqui o bagulho aqui. O negócio foi mais pra lá mesmo. Aí, ó. Tá seco, seco, seco. Não deu um pingo aqui, olha que coisa engraçada, rapaz. É, pão de chuva formou pra lá ontem. E aqui nem chuviscou. Meu Deus do céu. Mas ela vai vir, se Deus quiser ela vai vir. Então, galera, estamos aqui, ó, passando por dentro de São João do Caiuá mais uma vez, galera. Mas logo, logo nosso destino vai mudar aí, galera. Logo, logo nós estamos em outro lugar aí. Eu acho que vai mudar para... Nosso destino vai mudar para Nova Esperança aí. Já a partir de amanhã ou depois já começa a mudar o destino para Nova Esperança aí, tem asfalto para fazer lá. Bom, tem Nova Esperança, tem Terra Rica também, estão fazendo obra lá também. Então, creio que logo, logo a gente vai estar com vídeo aí, sentido a Nova Esperança, sentido Terra Rica mais uma vez aí. Beleza, galera? E aí, rapaziada, estamos subindo um topinho aqui para chegar no trevinho aqui que vai para Inajá, Paranacite. Esse topinho aqui é nojento, galera. Longo. Esse topinho aqui eu vou falar, hein. Aqui dá sono. Eu tô com sono, tô com fome. E ainda é 9h07 ainda. Ai, ai, ai. Então, galerada, eu conto com vocês aí na inscrição de vocês no canal aí, conto com o inscrito de vocês aí, beleza? É, não vai afetar nada do seu celular não. É, outra, é grátis, não vai pagar nada para se inscrever no canal. É, e você se inscrevendo no canal, galera, não esquece de ativar o sininho das notificações. Automaticamente o YouTube já vai mandar pra você aí os vídeos, a notificação do vídeo que a gente acabar de postar, já você já vai receber em primeira mão aí. Beleza, galera? Beleza, rapaziada? Então, galera, não custa nada a pessoa se inscrever. Eu sou inscrito em vários canais aí, entendeu? De uma forma ou de outra, a gente vai estar ajudando o outro. É, e outra, a gente aqui só tá de passagem nesse mundo aqui, ó. A vida da gente aqui é curta. Então vamos aproveitar que a gente tá de passagem aqui e vamos fazer coisas boas aí. Vamos ajudar o outro aí. Vamos compartilhar o vídeo, vamos se inscrever no canal aí. Vamos fazer seus comentários aí, beleza, galera?
sair daqui. Que não tem dinheiro é primo primeiro de um cachorro. Você era do meio que nem soltava o osso. Agora eu tô mudado. Dedicado em até sua primeira esporte de Barrolândia. Era da praia, eu quero ouvir cada vez mais. Vem comida de lã, com aquele medo que eu tento. A mulherada louca, Israel nova, já é teta. Vem de mim, dó de lã. É o Super Cinezão pra galera curtir na cavalgada de gigante. E na levada desse rocha. Tava tão distante quando ela apareceu. O sino logo estremeceu. Meus amigos falam que eu sou demais. É somente ela que me satisfaz. É somente ela que me satisfaz. É somente ela que me satisfaz. Você só colheu o que você plantou. Por isso é que nos falam que eu sou sonhador. Me diz o que ela significa pra mim. Se ela é um morango aqui do Nordeste. Estados não existe, sou cabra da peste. Apesar de colher as batatas na terra. Ó, essa mulher eu vou até pra guerra. Ô, diga só! Prepare o jantar. Põe o vinho no gelo
quero te amar. Asfaltinho aqui vai pra Lobato aqui, tá tão ruim que a gente tem que pegar aqui, ó, desviozinho aqui do pessoal da usina aqui, ó. Enquanto eles não terminarem esse asfalto aí, eu vou falar pra você, hein, tá feio. Só que eles já estão vindo arrumando de lá pra cá já. É, se eles trabalhar bem aí hoje, amanhã, essa semana aí, se trabalhar bem, isso vai chegar aqui no final já. Aí já vai ficar melhor. Só que aí nós já para de vir pra cá também, né? Pra nós não vai adiantar nada. Mas é isso aí, galerinha. Passando aqui no desvio aqui, porque o asfalto ali não dá pra andar. Tá muito ruim mesmo. Bom, galera, ó. A pista tá ali do outro lado, ó. Só que pra passar lá você tem que ser meio maluco, viu? Pensa numa buraqueira. Então, galera, a gente opina passar aqui, ó. Estradinha da usina aí, ó. Tá vendo aí, ó? Estradinha da usina aí, tá filé, ó. Então, vamos. Só que o pessoal tá arrumando, que nem eu falei. O pessoal tá arrumando de lá pra cá. Vamos ver quando é que eles vão terminar aí, né? Lá na frente já vai tá. Já vai tá feito já. Pessoal, estão aqui trabalhando aí, galera, ó. Aí, ó. Pessoal tá aí terminando a obra aí. Essa semana eles terminam lá, com certeza. Aí, ó. É, agora, aí sim. Aí, rapaziada.
Chegamos aqui em Lobato mais uma vez. Estamos aqui em Lobato já, galera. Agora não sei onde é que tá o pessoal aí. Pessoal, dessa vez eu não sei onde está não. A última vez eu sabia, né, que era na mesma rua. Agora hoje eu vou ter que dar um jeito de ligar para eles aí, para ver se eu acho eles. Mas estamos aqui já, galera, beleza? Graças a Deus, chegamos aqui sem problema algum. Proteção divina do Papai do Céu aí. É isso aí. Bom, rapaziada, bom dia, né, aí mais uma vez pra vocês. Então, galera, chegando aqui em Lobato, quero encerrar o vídeo aqui pra mais uma vez agradecendo a vocês todos aí. Muito obrigado aí por você estar inscrito no canal aí, ter inscrito no canal aí, Estrada Alucinante, novo canal. E mais uma vez aí, ô Danda da Mula, Danilo lá de Nova Esperança, um abração pra você aí, companheiro. Tudo de bom pra você aí e a todos vocês que tá inscrito no canal aí, que vocês que estão compartilhando meus vídeos aí. Um obrigadão a todos vocês, tá? É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!